aqui mais uma vez novamente para um quadro inédito. Inédito. Novidade. Novidade. Puta vida. Que ainda não tem nome, né? Não. É verdade. Você pode falar pra eles comentarem. E o nome mais legal, você sorteia um negócio bem gostoso. Muito bom, Rolaio. Boa ideia. Uma salva de palmas pro Rolaio. Ah, é só uma, né? Se tiver um bom nome aí pro novo quadro, você vai levar um brinde. Um brinde. Hoje estamos aqui com o pessoal da... Do... Ruka! Show! De massa. Ah. Eu falei pra esses otários aqui desenhar três marcas. Eles tinham 3 minutos e meio pra fazer o desenho. Três marcas. Três marcas que você selecionou. Eu selecionei e falei, ó, essa marca. Desenhou 3 minutos e meio. Cala a boca. Nossa. E vai ser o seguinte, agora eu vou ver o desenho. Eu não vi na hora do preparo, né? Cadê o celular dele, Nas? Inclusive, tá aqui. Marcas respectivas aí, me desculpem, tá? Eu vou ver a foto, um de cada um, e vou ter que tentar acertar quem fez cada um. Se eu errar, tipo, vai, vamos colocar a primeira marca. Certo. Se eu errar o seu desenho na primeira marca, eu vou tomar uma chinada. Se eu errar duas ou três, é só uma que vale. Porque senão ele vai tomar nove. Eu vou tomar nove se eu errar todas, tá ligado? É injusto. Se eu acertar todas, uma chinelada em cada. Se você acertar todas. É. Tá. Mas se eu errar um, acertar o seu, nós três tomamos chinelada, dá essa sai livre. Tava fácil, tá ficando complexo. Pá, a vida não espera você estar preparado, mano. Então vamos lá, a gente vai ver. Silvio vai botar aqui atrás a marca. Round one. Botou. Que marca que é? Quem que fez essa obra-prima? Olha que parece uma bunda. Parece uma bunda, pode crer. Mano, tá com a cara do Daço isso aí, hein? Não, pra mim tá parecendo uma foto. Se pá que eu mandei bem. Não, eu não sei quem foi que fez essa caralha, velho. Tá com a cara do Daço. O canal do Aguilhe nem é escrito em cima e embaixo, é no meio, tá ligado? Mano, parece um cachorro. Não pega no YouTube. Quem que é esse desenho aí, meu parceiro? Mano, vou chutar esse desenho aqui, é do Gu. Não vamos falar quem é ainda, não, calma. Não pode falar. Calma, porque senão ele vai saber os outros. É. Esse aí não tem nem escrito, tá? Coroa aí, no maço. Isso aí foi uma criança que fez. Esse é do Daça. Esse é do Daça. Que retardado. Onde estão a cara dele? É uma criança. É uma coruja. E o cara esqueceu o bigode, que é a marca fundamental do cara. Mas pelo menos ele acertou a ordem do canal do Arguile, tá ligado? É. Tem que fazer o rosto aí. Mas esqueceu o bigode. O bigode é essencial. Foi apelão, hein? Quem foi que fez, que foi apelão que usou a letra? É, e se só sobrou o Afonso? Pra mim é o Afonso. Então vamos ao resultado. O primeiro desenho de quem que é, rapaziada? Qual é o primeiro? É a bunda? É a bunda. É do Daça, é. Você errou, então foi o Ô, Du, ele trabalha com você, Du! Não, Du, ele trabalha... Você quer o pior? O cara edita o canal e não fez o bigode. O cara edita o canal e não fez o bigode. Pô, é que eu acho do meu gato sem bigode. Eu achei que fosse o do Dace aqui. Eu achei que fosse o do Dace. Foi uma decisão. Ô, mas ele acertou o meu, acontece alguma coisa comigo? Você vai tomar chinelada. Vai tomar chinelada. Aê! Nossa! Quebrou! Corta. Confusão. É, então não sabia onde era a cor vermelha, acertou o vermelho, né? Pô, meu óculos é outra cor, mano, já tava entendendo nada. E aí, de quem que é essa maravilha? Essa delicinha aqui. Eu me confundi. É do Gu. Pode ser. Você vê que o canal do Arguile ficou feio, então pode ser que o braço... É porque eu não vi os próximos ainda. Então não é o próximo. É, isso aí. Então não é os próximos. Olha aí. Suzuki. Suzuki. Aí, esse aí já tá mais profissional. Não, né? Mas tá errado também. A letra aqui, o BR não tá certo. Não tá certo. Também não ressaltou, mas foi igualzinho. Quadrado. Mas você vê que os dois lembraram a cor. Interessante. Porra. Faltou o BR em preto, vai. Esse aí tá até que bem feito. Dá pra vários usar. Só que esse aí foi o que fiz, que mandei bem. Esse eu vou chutar o Vitão. Aí eu me senti honrado. É porque eu quero ver o próximo. Caramba! O cara copiou e colou. Mas porra, você mandou bem, mandou. Não, esse foi o Daça. Foi o Daça. É que ele recebeu uma caixa de brinde antes e ele tava com o logo na cabeça. Chinelada no Daça. Puta que pariu. Então vamos aos resultados. Os resultados agora. Resultados. O primeiro desenho. O primeiro desenho é meu. É do Vitão.
Eu esqueci completamente. É, eu lembrava que tinha vermelho. Próximo é o do Gu. Próximo é o do Gu. Próximo é meu. E o último é o Zaça ficou muito bom. Parabéns, Zaça. Parabéns, só faltou ajustar ali. Ah, mas eu não vai ficar sem nada. Vai ficar sem nada. Ah, mano. Mas não é. Nossa, mano. Pô, eu sempre me fodo em tudo, mano. Ai! Um, dois. Ai! A ideia ficou legal. Acertou o número de pernas. Mas se tivesse feito as manchinhas, era água viva do Bob Esponja. Não, não ficou bom. Pô, não. Esse, eu não, esse eu não sei dizer de quem é. Esse eu não sei dizer. Eu também não, mano. Pô, eu não lembro qual foi que eu fiz, velho. Daça, é daça, daça. Não, posso mudar? Não. Posso, não, posso. Não, não. Ah, não. Olha que aí. Isso? Olha aí. Que esse tá cara da força. Esse eu sei dizer. Mano, eu não ia fazer uma merda dessa, não é possível. Não, mano. Não. Du, ele trabalha pra você, Du. Meu Du, ele trabalha. Eu não ia fazer uma merda dessa, não é possível. Não, mano. Não, esse é do Daça. Não é, não vale nem. Esse vale é do Daça, esse aqui. É do Daça. Mas por que você acha não que esse é do Daça? Porque olha essa coisa de doente, mano. Que filha da puta. Tá, vou chutar esse aqui do Afonso, mas eu sei que foi do Daça. Mano, esse é um cavalo? Não. Esse é do Daça. Toca, meu! Vai tomar no cu! Parece uma toca de banho. O Duvi vai ter que tomar três. Esse aqui é o meu. Esse aqui é o do Gu. Esse é o do Daça. Ai! Para! Vou arrebentar vocês. Bom, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse novo quadro sem nome. Também que nesse último momento tava vestindo os panos da... E aí, não senti tanta dor com esses tapas. Parabéns, hein? Eles são bem reforçados. Então, vamos cair de novo, vamos cair de novo. E vou falar mais pra vocês, hein? Cupom Narguilé! Paleta Tufi! Ele tá arrumando o site mudou um pouco. Ah, verdade. Não, dá pra você usar, só que você tem que ser ligeiro pra colocar o código. Porque, mano, você tem que fechar o pedido, voltar no carrinho e colocar o cupom. Nossa, mas isso ele tá resolvendo. Não, vai resolver, vai resolver. Mas já tem o cupom. Quem quiser já manjar aí, ó, das manjarias, já consegue botar. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado muito. Espero que vocês não tenham gostado do Daça. Se gostou, hashtag gostei. Se não gostou, hashtag gostei. Se você assistiu até aqui, comenta hashtag gostei. Então acabou, então.